Olá, Cassiano Bittencourt pela abertura de mercado, um bom dia a todo mundo. São 8h43 da manhã do dia 27 de 3 de 2024. O vídeo da organização do canal, como sempre, aqui embaixo na descrição desse vídeo. Eu começo com um disclaimer, que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre o investimento. A forma como eu invisto não é, de qualquer forma, modo em geral indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, fechamento de ontem negativo para o portfólio, tá, o volume misto. A gente teve acontecimentos aí mais recentes, a Zemp com renúncia de três conselheiros, o que é mais do que é natural com a mudança do controle ali, né? o Badala veio assumindo o controle recentemente, então mais que natural que a gente tenha ali uma, uma, uma mexida no Conselho de Administração. A JBS, com a volta de Joesley e Wesley Batista ao Conselho, tá? eles envolvidos ali fortemente em casos de corrupção, o Joesley Day, inclusive, é conhecido pelo Joesley Batista, aquele envolvimento com relação à fita divulgada com Michel Temer e entrega de mala e etc e tal, não tocam no ativo com uma vara de 10 metros, tá? Agrobrasil vendendo parte de fazenda na Bahia por 364,5 milhões, só informando porque é uma venda de valor relevante à operação, isso é parte do negócio da operação, nessa venda é eventual aí de parte de fazendas, então nada que chame a atenção. O Madeiro falando em IPO, o restaurante, tá? E Market Cap, falando em Market Cap em valor de mercado acima de 3,5 bi. Isso, obviamente, é algo que vai ser visto à medida que a coisa for andando, mas eles ali, com algum nível de A, ah, a gente espera isso daqui, tá? Aguardando aí melhoria do cenário do mercado financeiro para poder justamente fazer esse tipo de movimento. Ativos que eu estou observando mais de perto com base no fechamento de ontem, Grupo caso Bahia, obviamente, Minerva, obviamente, e Dux, Zemp, o Previ, Mobli, Guararapes, Lojas Renner, e Azul, e dúvida, dúvida eu dou sempre no Instagram, arroba investir com só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas sempre latindo dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar a bolsa opera com um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos aí, é, possivelmente em short real, é, durante o dia de hoje. Valeu, galera, beijão!